Olha só, pessoal, a promoção de final de ano que eu estou fazendo. Então é o seguinte: 50% de desconto nos meus livros de tricô, de crochê, vestuários para adulto, criança, ok? São peças maravilhosas, tem adorno, motivos, acessórios, tem pontos em crochê. São livros com mais de 600 itens, também eu tenho, tá? Tem alguns que tem mais de 2.000 itens também, ok? Pontos para saias, para quem gosta de fazer saias, vestidos. Então, tem peças bem variadas. Então, a partir de R$ 60, do dia 1º de novembro até dia 31 de dezembro. Vocês podem estar pedindo por e-mail. Ok? Meu e-mail vai estar aí na descrição do vídeo. Então vocês fazem lá as argolinhas, tá? O tanto que for necessário, ok? Então agora eu vou passar para vocês como fazer essa parte. Você olhando assim vai falar: nossa, tá muito feio, esquisito, né? Mas depois que você ajeitar ele vai ficar legal, tá? Então agora eu vou virar aqui a peça assim e a gente vai começar a fazer essa parte. Ok? Então aqui para amarrar o fio, tá? Eu vou começar a contar daqui onde eu fiz a emenda, tá? Daqui pra cá. Então olha só, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5. Agora eu vou começar a contar novamente, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, aqui no 12, ok? Então aqui eu vou amarrar o meu fio, ok? Assim. Aqui nesse mesmo lugar eu vou fazer um ponto baixo, tá? Pronto. Agora eu vou começar a contar. Então, aqui no seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ok? Agora eu vou contar aqui, ó. Esse arquinho seguinte. Eu vou começar a contar aqui embaixo. Ok? Então aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então aqui no 11º, eu vou marcar aqui, ó. Tá? Vou puxar bem aqui. Para deixar um buraquinho aqui marcado, tá? Vou pegar aqui o meu fio, a minha laçadinha, ok? Vou vir aqui onde eu marquei, e aqui atrás eu vou pegar no seguinte. Então, aqui no seguinte, eu pego, dou uma laçada e tiro todos aqui, ó, tá? E aqui eu vou fazer um ponto baixo. Ok? Então aqui, ó, vou começar a contar no seguinte. Aqui, quando eu prender as duas peças, eu não conto. Então aqui no seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ok? Agora eu vou contar esse arquinho aqui seguinte, tá? Começando daqui pra cá. Então aqui, ó, onde tá emendado no ponto seguinte, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Então aqui eu marco, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso, tá certinho aqui, ó. Aqui eu marco.
Vou pegar aqui novamente. Então, vou pegar aqui no seguinte. E vou pegar aqui atrás, ó. Onde eu marquei. E faço um ponto baixo. Ok? Aqui eu sigo fazendo. Ó, no seguinte, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Tiro aqui novamente e vou pegar a argolinha seguinte. Então, eu começo contando daqui, tá? Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no sexto eu marco, tá? Aqui, ó, deixando um buraquinho aqui, ó, marcado. Pego aqui a laçadinha, pego aqui nele onde eu marquei, e aqui atrás a mesma coisa. Então, aqui já tá ocupado. Eu vou vir aqui no seguinte, tá? E aqui eu faço um ponto baixo. Começa a contar novamente, ó. No seguinte, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Agora, esse daqui falta o último, tá? Então, é a mesma coisa. Começa a contar daqui. Aqui onde tem a emenda, tá? Então, aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Então, aqui no sexto, eu marco, tá? Pego aqui nele, e aqui atrás, no ponto seguinte. Aqui já tá ocupado, aqui, ó. E faço um ponto baixo. Aqui no seguinte, eu começo a contar novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E do mesmo jeito que eu comecei, eu termino. Então, aqui, 11. Ok? E aqui é só continuar fazendo a mesma coisa. E olha só. Bom, essa linha aqui, ela é meio ruim, né? Ela é um pouquinho grossa, tá? Então, ela fica meio que desajeitada, né? Se você fizer com uma linha mais fina, ela vai ficar mais molenguinha, né? Vai ficar mais jeitosa, tá? E é assim. Olha só. Ok? Então, agora eu vou dar uma explicação para vocês como fazer essa arruelinha aqui, se você quiser maior ou modificar aqui nas laterais. Se você acha que tá muito apertado aqui, ou se você acha que deve fazer menos pontos, ok? Eu vou explicar para vocês com o gráfico que eu fiz. Então, como eu fiz, né? Cheguei nessa conclusão aqui dessas argolinhas. É o seguinte, não dá para contar exatamente como tá na foto. Então, eu imaginei que aqui em cima seria 10, aqui na lateral 10, aqui embaixo 10 e aqui na outra lateral 10, né? Então são 40 pontos. Eu tenho que contar esse daqui também, tá? Então aqui tem 1, 2, 3, 4 que eu prendi. Então 40 mais 4, ok? Então, eu tenho que ter 44 pontos. Então, aqui, se eu contar, tem 44, tá? Em cada argolinha que eu fiz, tem 44 pontos, ok? Então, como eu fiz? Eu fiz assim, ó. Eu tenho que pensar quantos aumentos eu terei que fazer, porque as correntinhas não podem ser exatamente 44, tá? Porque senão ele vai ficar um cone. Então, não dá, né? Então, aqui eu fiz assim, ó. Fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, aqui sete e oito aumentos. São 16
pontos, tá? Então, o que que eu fiz? Eu contei aqui 8 pontos, né? Então, ainda me falta bastante. Então, eu peguei e fiz assim, ó. Eu fui contando. Esse aumento conta como 1, tá? Então, aqui, ó. 2, 3, 4, 5. Esse outro aumento, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. São 36 correntinhas que eu comecei, tá? Não esquecendo que agora você tem que contar aqui como 2, porque aqui eu contei 1 para mim saber quantas correntinhas que eu teria que começar, tá? Então aqui eu vou contar a mesma coisa e aqui deu 44, ok? Deu 44. Então eu faço 10, tá? Aqui mais 10, aqui em cima 10 e aqui em cima 10. Aí, aqui em cima, nessa parte, eu tenho que ficar com 12, né? Porque tenho que prender um aqui e outro aqui. Então, aqui seria 12, 10, 12 e 10, ok? Então, vocês vão fazer a mesma coisa. Para aumentar e para diminuir as roelinhas, vocês vão fazer o círculo e vai fazer dividindo os pontos aqui, sabendo quantas correntinhas que eu terei que começar. Conta aqui em cima quantas que deu e depois você vai fazer a distribuição dos pontos ficando iguais aqui nas laterais, aqui em cima. Você pode fazer menos ou pode fazer mais aqui do lado também, tanto faz, tá? Tanto pode fazer mais como menos, ok? Enfim, é assim que eu descobri, né, para fazer essa roelinha, ok? Então é isso. Espero que vocês tenham entendido, gostado, e qualquer coisa é só comentar aí embaixo. Beijos, tchau.